ocupar sua vida. Vamos lá. Dá o nome que quiser, seu pedreiro. Recebe na tua república. Receba o grande conselheiro. Yeah.
Mais feliz e iluminado dos anos dourados da Grécia e do Brasil. Ai, casa de Cadmus, Cadmeu, que semeou no transe da terra. Ah, casa grande, o palco mais feliz e iluminado dos anos dourados da Grécia e do Brasil. Ah, casa de Cadmus, Cadmeu, que semeou
No transe da terra, os dentes do dragão. Que semeou os dentes da terra? No transe da terra. Os dentes do dragão. Que semeou no transe da terra os dentes do dragão. Os dentes do dragão. Os dentes do dragão. Que deu uma safra humana de heróis. Sem nenhum caráter. Sem nenhum caráter. Sem nenhum caráter. Devoradores. Mas choro. Todas as dores. Choro. Sou do barracão, da senzala. Não, sou do barracão, da senzala. Fico com medo. Sou do barracão. Sou do barracão, da senzala. Mas choro. Sou fiel na dor do meu patrão. Não, sou fiel na dor do meu patrão. Não gosto. Sou fiel. Sou fiel na dor do meu patrão. Penteu. Penteu, filho de Héquio, morreu. Brônios mostrou, pode mais o Deus que a terra. Morreu esse feitor do mau humor. Esse homem não tinha outra mania. Noite e dia não deixava ninguém viver na alegria. Flashback. Não, deixa pra esse lado, Titi. Isso vai agora. Bom, e aí? O quê? E o Tony já não vai estar sábado? Não, dá para o que é agora, Camila? Depois. Ah, depois do carro. É, que horas são? São. Vamos dar uma lida no comentário para ver o que tem que ser feito. Vou dar uma missão. Obrigada, Geraldo.